Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um episódio da nossa consultoria gratuita. Uma live de perguntas e respostas que eu faço no meu Instagram e no meu canal no YouTube todas as quartas-feiras às 19h27, ou seja, 7h27 da noite. Onde meu objetivo é realmente escutar as dúvidas que tu tenha, tá? Tu manda, pode mandar no bate-papo, nos comentários, tá? De forma que eu consiga te responder e te ajudar mais especificamente. Porque são quase 20 vídeos que eu divulgo por semana nas minhas redes sociais. Então, certamente, esse aprendizado vai te gerar novas dúvidas. Eu quero que tu rompa esses obstáculos para tu realmente conseguir pegar parte do teu dinheiro investido, migrar para a Bolsa de Valores e conseguir investir com segurança, tranquilidade, lucrando com a Bolsa em qualquer direção. Porque a Bolsa de Valores é muito mais do que somente um investimento em ações, certo? E agora a gente vai entrar para a primeira pergunta de hoje. Podemos dizer que no momento atual estamos em uma mini Black Friday das ações? Olha só, vamos ver em que patamar das ações a gente estava, em que patamar das ações a gente está. Vamos lá, vamos conversar um pouco sobre isso. Será que a gente está numa Black Friday? Por que essa pergunta, né? Hoje mais cedo eu postei, hoje pela manhã, uma pergunta. Poxa, tu tá aproveitando as Black Fridays da Bolsa de Valores? Porque a grande verdade é que a gente acredita que Bolsa de Valores é a mesma coisa que um investimento em ações. Quando, na verdade, sempre tem um investimento da Bolsa que está em promoção, um investimento da Bolsa que está caindo. Se não é as ações, são outros investimentos. Se as ações estão subindo, tem outros caindo, tem outros em promoção. Agora, se as ações que estão caindo, elas é que estão em promoção. Estão extremamente baratas. Então, poxa, talvez seja o momento de eu me expor agora que está mais barato. E a gente vem desse exato cenário desde o início do ano até agora. No início do ano, lá em janeiro, vamos lembrar, a Bolsa de Valores, ou melhor, as ações, a média das ações, representado pelo índice Bovespa. O que é o índice Bovespa? É um índice que calcula a rentabilidade média das ações brasileiras. Então, se na média as ações estão subindo, esse índice Bovespa tem uma pontuação. Aí ele vai subindo também. Se na média as ações estão caindo, essa pontuação desse índice vai caindo. Funciona como um termômetro. Imagina um termômetro, coloca embaixo do braço. Quando a temperatura está subindo, aumenta a pontuação. Quando a temperatura está caindo, diminui a pontuação. Exatamente isso. Ações estão subindo, aumenta a pontuação. Ações estão caindo, diminui a pontuação. Lá no início de 2020, o que acontecia? Esse índice Bovespa chegou a 120 mil pontos, aproximadamente. Hoje está em, olhando aqui agora, 95 mil pontos aproximadamente. Então a gente consegue perceber uma queda de cerca de 20% desde lá do pico. Podemos dizer que as ações estão em promoção referente ao início do ano? Pode dizer que sim, que as ações estão em promoção, tá? Que é uma querendo ou não, uma espécie de Black Friday, 20% de desconto em relação a janeiro. Agora, será que as ações não vão voltar a cair mais? Porque as ações chegaram a cair mais de 47%, né? De janeiro a março chegaram a cair mais de 47%, depois deu uma corrigida, subiu, e aí nos últimos dois meses vem caindo de novo. O que será que vai acontecer a partir de agora? A gente não sabe. É impossível prever o futuro. Então, tem que ter cautela nessa questão das promoções da Black Friday. Por quê? Poxa, se as ações estão em queda desde o início do ano, eu vou pegar e vou investir somente em ações, porque está em promoção, tem que aproveitar a promoção, está mais barato agora. Será? Será que essas ações não podem cair muito mais? Ou será que vão subir? A gente não sabe. Como a gente não sabe, ok, eu posso encarar que as ações estão mais atrativas agora do que lá em janeiro, porque sim, estão mais baratas, ou seja, com preço mais baixo. Agora, isso vai me dizer se eu devo investir somente em ações ou não? Não, porque eu não sei o que vai acontecer no futuro. Então, mesmo que esteja mais barato que anteriormente, não quer dizer que vai ficar ainda mais barato, depois ainda mais barato, depois ainda mais barato, depois ainda mais barato. Então, eu sempre tenho que investir e me proteger ao mesmo tempo. Eu tenho que investir em ações e se eu invisto em ações, eu também vou investir em outros investimentos que vão se valorizar quando as ações forem mal, e aí eu vou estar devidamente balanceado. Então, a gente pode dizer que no momento atual estamos em uma mini Black Friday? Sim, podemos dizer que sim. Isso quer dizer que eu preciso agora me expor muito mais às ações? Não, não tem nada a ver. Tem que investir somente em ações? Não, não tem nada a ver.
Agora, olhando para trás, hoje está mais barato do que antes. Mas isso não vai direcionar se eu tenho que aumentar o meu investimento em ações ou não. O fato é que eu preciso aproveitar sempre que tem uma promoção. Quando a gente está. Pensa comigo, quando a gente está namorando alguma coisa para comprar, quando a gente está namorando um celular para comprar, um computador para comprar, um tênis, um sapato, uma roupa, e aí tu olha lá, tá aquele preço salgado pra caramba. O que que acontece? Tu fica bravo? Tu fica braba porque caiu o preço daquilo que tu quer comprar? Por que é que tu fica preocupado quando o preço do investimento cai? É a mesma coisa. Tu vai estar comprando um bem, que nesse caso é um ativo, é um bem que vai trabalhar por ti e vai ter fazer realmente gerar renda. Aquilo vai gerar renda por ti, vai multiplicar o teu dinheiro, certo? E por que que tu fica bravo quando está caindo? Na verdade, tem que ficar feliz quando está caindo e aproveitar esses momentos. Porque os investimentos, com o passar do tempo, eles se comportam em ciclos. Então, o que está caindo hoje vai voltar a subir daqui a algum tempo. Daqui quanto tempo? Uma semana, um mês, um ano, 10 anos? Não sei. Mas vai voltar. Por quê? Porque essa é a essência do capitalismo. Isso sempre aconteceu, enquanto existir capitalismo, vai acontecer. Sim, a gente pode categorizar como uma Black Friday, mas não deixa a ganância te dominar a ponto de querer aumentar muito o teu investimento em ações agora só porque está em queda. Na verdade, só o fato de existir uma queda nas ações já faz com que o tamanho do dinheiro que tu tem investido nelas já tenha diminuído. Então, se tu simplesmente recompletar o que é o princípio de uma técnica que a gente usa, que é o rebalanceamento, tu só recompletar o que teve de queda, pronto, tu já está comprando em promoção, plantando para colher no próximo ciclo. Quando o PVP está entre 10 e 15, ok, mas e quando ele é negativo, o que fazer? Vamos lá, PVP é um indicador de análise de ações, tá? Quando eu vou analisar uma ação para eu investir, o que que é uma ação? Uma ação é uma parte de uma empresa. Então, quando eu vou verificar, poxa, como que eu decido em qual ação eu vou investir? Qual ação eu vou comprar? Qual empresa eu vou comprar? Tem uma série de indicadores que eu posso analisar. Um deles é esse tal de PVP aqui, que é fruto dessa pergunta, que diz o seguinte: o PVP está entre 10 e 15, ok, mas e quando ele é negativo? Quando esse indicador chamado PVP é negativo? O que que isso significa? O que fazer? Vamos lá. PVP nada mais é do que preço sobre o valor patrimonial. O que é isso? Preço sobre o valor patrimonial. É o preço da ação, preço é o preço da ação, tá? Quanto que está o preço da ação hoje da Petrobras? Digamos, R$ 20, tá? Agora, qual é o valor de todo o patrimônio que a Petrobras tem? Aí, eu vou encontrar o quê? Um certo valor específico, porque tem uma auditoria que verifica qual é o valor de todo o patrimônio das empresas com o passar do tempo. Ano a ano é feita essa auditoria e isso é registrado no balanço da empresa, tá? Então, o valor, digamos, o valor do patrimônio da Petrobras é, sei lá, 300 bilhões de reais. Exemplo, 200 bilhões, 300 bilhões. Aí, eu vou pegar e vou ver o seguinte, ó. PVP significa o quê? Eu pegar o preço da ação e dividir pelo valor do patrimônio da empresa por ação, tá? Por quê? Porque o valor patrimonial, o valor de todo o patrimônio da empresa, se refere a toda a empresa. Só que o que é uma ação? É a menor parte de uma empresa. Em financeiro, é o quê? Uma ação é a menor parte do capital social de uma empresa. Vamos trazer para o português agora. Imagina uma casa. Uma casa é construída de tijolos. Cada tijolo é uma ação. Ou seja, a menor parte de uma casa é um tijolo. A menor parte de uma empresa é uma ação. Vários tijolos compõem uma casa. Várias ações compõem todo o capital social, esse termozinho diferente, que quer dizer o quanto realmente vale todo aquele patrimônio, tá? Então eu vou pegar o preço dividido pelo valor patrimonial. O que que isso aqui vai me dizer, tá? Se esse indicador aqui for igual a 1, significa que o preço da ação na bolsa está exatamente ao valor do patrimônio daquela empresa. Isso me diz, opa, a empresa está sendo negociada pelo quanto o patrimônio dela realmente vale. Se esse PVP for maior que 1, pega essa, ó. Se esse PVP for maior que 1, eu pegar o preço e dividir pelo valor patrimonial e der maior que 1,
Isso significa o quê? Que o preço da ação na bolsa, que está sendo negociado na bolsa, é um preço maior do que vale todo o patrimônio que ela tem. Se o PVP for menor que 1, o que que acontece? Significa que o preço dessa ação na bolsa está menor do que quanto realmente vale o patrimônio todo que ela tem. Ou seja, ela está baratíssima, porque ela está sendo negociada por um valor menor que o seu próprio patrimônio, do quanto realmente vale o seu patrimônio, tá? Agora, isso aqui eu te dei o contexto geral. Agora, o que acontece quando esse PVP é negativo? O que acontece? Olha só, o PVP é fruto de uma divisão. Vamos lembrar lá da matemática. A linha rápida de matemática aqui. Quando um número ele é fruto de uma divisão, é o P dividido pelo VP, para o resultado disso ser negativo, um desses dois números aqui tem que ser negativo, tá? Então, ou o preço vai ter que ser negativo, ou o valor do patrimônio tem que ser negativo. Tem como o preço de uma ação ser negativo? Não tem. O mínimo que uma ação pode valer é o quê? É zero. Esse é o preço mínimo possível de uma ação. Zero. Não tem como ser negativo. Então, necessariamente, quando esse indicador chamado PVP ele for negativo, significa que o valor do patrimônio daquela empresa é negativo. Tá bom, Vinícius, mas não me ajudou em nada. O que tu quer dizer com isso? O que que significa uma empresa que tem um valor patrimonial, que o valor do patrimônio dela é negativo? Como assim ela não tem patrimônio? Tem. O grande problema é que ela tem, quando o valor do patrimônio de uma empresa é menor que zero, é negativo. Significa que ela tem mais dívidas, ela deve mais do que tem. Então imagina que tu tenha um imóvel. Tu tem um apartamento e o valor dele é R$ 500.000. Exemplo, tá? Só um número redondo para facilitar a conta. Só que tu deve no banco R$ 600.000. Por algum motivo, um empréstimo que tu tem. Quanto que é o valor do teu patrimônio total? É menos R$ 100.000, porque tu tem 500 mil, mas tu deve 600. Então o valor do teu patrimônio é menos 100 mil. Isso é o que acontece com uma ação que tem um PVP negativo. Significa que o valor patrimonial é negativo. Ou seja, uma empresa que deve mais do que tem. Quando eu olho e tento identificar, encontrar um padrão, quais são as empresas que mais se valorizam no longo prazo? Aquelas que têm lucro aumentam seus lucros com o passar do tempo. No longo prazo, à medida que o lucro de uma empresa sobe, o preço da ação sobe, certo? No curto prazo é uma grande especulação, a gente não tem como encontrar nenhum padrão. Se tenta de tudo que é lado, mas não tem como encontrar nenhum padrão. Só que o que acontece? Pensa comigo, uma empresa que deve mais do que tem, ela está muito perto de falir, ela está muito perto de quebrar. Será que essa empresa vai ter capacidade, com tranquilidade, de aumentar o seu lucro com o passar do tempo? Se ela não tiver, se ela é extremamente endividada, o que acontece? Ela possivelmente, numa crise, pode quebrar. A taxa de juros pode subir muito, ela pode quebrar e eu vou estar correndo um risco desnecessário. Então, quando eu vejo, eu, Vinícius, quando eu vejo uma ação que tem esse indicador aqui, que a gente está conversando, chamado PVP negativo, sabe o que que eu faço? Eu simplesmente paro de olhar para essa ação, porque é uma ação de uma empresa enroladíssima, de uma empresa que deve mais do que tem. Se ela deve mais do que tem, ela não tem absolutamente nada. Na verdade, o patrimônio dela não é dela, é tudo fruto de empréstimo. Na verdade, é dos outros. É tipo, por exemplo, ter uma casa financiada. Enquanto a casa não está quitada, a casa não é tua, a casa é do banco, na instituição financeira. A gente tem essa sensação de que, poxa, essa casa é minha, mas na verdade não é. Depois que for quitada, é. Mas enquanto tem dívida, não adianta. Então, o que quer dizer esse PVP negativo, tá? E o PVP está entre 10 e 15, não está ok não, tá? Está caríssima essa ação. Mas o que acontece quando o PVP é negativo? Significa que o valor daquele patrimônio é negativo e se a empresa não tem absolutamente nada, eu é que não quero entrar para essa empresa super endividada, tá bom? Ações que distribuem dividendos compensa.
Ações e dividendos é um tema muito debatido e é uma coisa muito queridinha da maioria dos investidores. Mas eu vou te dizer bem sinceramente, tá? Eu nem olho quanto uma empresa distribui de dividendos para eu decidir investir numa ação ou não. Eu não estou absolutamente nem aí para isso. E eu vou te explicar o porquê. O que que acontece? A gente imagina, tem uma grande pressão, tem um grande marketing feito em cima de ações e dividendos. Por quê? Porque ações e dividendos, o que significa isso, né? O que são dividendos? Dividendos são parte dos lucros das empresas que são distribuídos para os seus acionistas com o passar do tempo. Tem algumas empresas que distribuem parte dos seus lucros para os seus acionistas, ou seja, quem tem ações da empresa, os seus donos, a cada 3 meses, mensalmente, semestralmente e por aí vai. Cada empresa tem uma periodicidade específica, mas o fato é que se eu compro uma ação, se eu sou dono de uma ação de uma empresa, eu também sou dono da empresa, então eu faço jus a receber uma parte dos lucros. E aí essas ações de dividendos, ações que distribuem muitos dividendos, são categorizadas como ações de dividendos, que são aquelas empresas que distribuem mais dividendos, que distribuem mais os seus lucros para os seus acionistas. Tem outras ações que não são caracterizadas como ações de dividendos, são ações de crescimento. São aquelas empresas que, opa, eu não vou pegar grande parte do lucro e dar para os donos da empresa, dar para os acionistas. Eu vou pegar e vou reinvestir no próprio negócio para eu fazer esse negócio crescer mais. Porque essa é a dualidade que uma empresa tem. O que que ela faz? Ela pega e dá uma parte do lucro para os donos ou ela reinveste na própria empresa para fazer ela crescer mais e gerar ainda mais lucro? A empresa pode distribuir dividendos ou pode reinvestir no próprio negócio. E aí tem uma fantasia que é feita na nossa cabeça de que as melhores ações são as ações de dividendos. Por quê? Porque o lucro vai vir para minha mão. Só que, pensa comigo, a maioria das pessoas acredita que esse dinheiro cai do céu. Por exemplo, eu estava investindo numa ação, eu tinha 100 ações numa empresa. E aí o preço da ação dessa empresa era de 10 reais. E aí o que acontece? Chegou um certo dia lá, o dia 1º de novembro, e aí eu recebi dividendos na minha conta, poxa, recebi 50 centavos por ação, por exemplo. E aí eu imagino o quê? Que eu vou receber 50 centavos por ação e eu vou continuar com o mesmo valor investido lá nas minhas ações. Esse dinheiro vai cair do céu, vai pingar na minha conta, assim, do além, do nada. Isso é o que a gente imagina e é o que eu também imaginava logo que eu tinha começado a investir. Então eu recebo esse dinheiro a mais, eu tenho essa renda extra, só que na verdade não. Porque, pensa comigo, olha só, se a empresa está tirando o dinheiro do caixa dela, ou seja, da carteira dela, da conta bancária dela, e passando para ti, que é um dos donos, esse dinheiro está saindo da empresa. Então esse dinheiro não cai do céu. Esse dinheiro simplesmente passa da empresa para ti, que é dono da empresa. Só que esse dinheiro sai dela. Então, naturalmente, no dia em que os dividendos são distribuídos, o preço da ação cai na mesma medida. Ou seja, se uma ação estava com o preço de 10 reais e ela pagou 50 centavos por ação, no dia que ela pagou, o preço daquela ação naturalmente vai sair de 10, vai começar já o dia em 9,50. Porque aqueles 50 centavos de diferença foram para a tua conta na corretora. Entende? Então, pensa comigo, se eu quero diminuir o quanto eu tenho investido nas ações de uma empresa, eu não preciso que ela me pague dividendos. Eu posso simplesmente ir lá e vender uma parte das ações que eu tenho daquela empresa. Simples assim. Vai dar no mesmo. Eu não tenho vantagem nenhuma recebendo dividendos. Eu não tenho nenhum tipo de vantagem recebendo dividendos. Se eu quero diminuir o valor investido, eu vou lá e vendo só uma parte. Por quê? Porque aqui no Brasil, se a gente vender até 20 mil reais em ações por mês, a gente não precisa pagar imposto de renda sobre o lucro que a gente teve. A mesma coisa se aplica para os dividendos. Eu não preciso pagar imposto de renda sobre os dividendos que eu recebo. Então, se eu vender até 20 mil reais em ações por mês, eu também não preciso pagar imposto de renda. Então, qual é a vantagem que eu tenho? Se não é questão de imposto que eu vou pagar menos, se o dinheiro não cai do céu, não é um somatório, se ele vai ser descontado do preço da ação, se eu tinha 1.000 reais investido em uma ação e aí eu recebi 50 reais de dividendos, tá bom, eu não tenho mais 1.000 investido, agora eu tenho 950, e 50 está na minha conta na corretora. Então, eu investi em uma ação que distribui muito dividendo, não me diz absolutamente nada. Só me diz que, de tempos em tempos, ela vai pegar esse dinheiro, e aí um sinal de alerta. Não vai investir no seu próprio negócio, não vai reinvestir para ela crescer, vai dar para os acionistas. É só isso que me diz.
não me diz se é uma boa empresa, não me diz se o preço da ação está bom, se eu vou estar pagando caro ou barato pela ação daquela empresa, não me diz se a empresa é endividada, não me diz se aquele setor é bom, não me diz nada. Inclusive me acende um sinal de alerta, que é o quê? Por que é que essa empresa não está reinvestindo no próprio negócio? Por que é que essa empresa está, ao invés de investir no próprio negócio para crescer, está colocando o lucro na mão dos acionistas? Por que ela está fazendo isso? Eu fico com o pé atrás em investir em ações e dividendos. Não com o pé à frente, não sei se existe esse termo, senão a gente está criando agora. Mas eu fico com o pé atrás, porque eu fico pensando, poxa, será que a empresa não acredita mais no próprio negócio dela, que o próprio negócio vai crescer? Se esse negócio não crescer, eu não vou lucrar muito mais. Entende? Então, eu olho o quê? Muitos fatores. Rentabilidade da empresa, endividamento, se ela está cara, está barata, como é a governança, o setor onde ela está inserida, tudo isso interfere no meu processo de decisão em que ação investir. Agora, dividendo não me dá vantagem nenhuma. Então, e esse fator eu nem analiso na hora de eu selecionar ações para eu investir, para minha carteira de investimentos, tá bom? Vinícius, quando você fala em ouro e dólar, devem ser ouro fim e dólar FII cambial? Esses dois nomes, tá, Joadson, são nomes de fundos de investimento. Então, quando eu falo em investir em ouro e dólar, investimento em ouro e dólar é em ouro e dólar. Aí tu pode fazer de várias maneiras. Pode ser por meio de fundo de investimento, pode ser de contratos na bolsa, pode ser por meio deles físico, né, o ouro físico, o dólar físico. Mas antes de investir em um fundo de investimento, tem que realmente ver como que é a política de investimento, tem que abrir o regulamento do fundo de investimento, porque tem dezenas disponíveis, tá? Tem nomes muito parecidos, então tem que ver se realmente é um bom fundo de investimento ou não, quais são as taxas cobradas para tu conseguir investir, tá? Nos aportes mensais, como fazer se não for suficiente para dividir em parcelas iguais? Tiago, tu deve estar te referindo a dividir em parcelas iguais para investir em todos os tipos de investimento que fazem parte do método. Faz sentido? Então, para quem não sabe, o método investidor sempre em alta, que é o método que te possibilita lucrar tanto com as ações em alta quanto com as ações em queda, isso não importa, porque a bolsa é muito mais do que somente ações. O que acontece? 5 investimentos fazem parte desse método. Ações, fundos imobiliários, dólar, ouro e títulos públicos. Investimentos de renda fixa, tá? Poxa, não tenho um volume de dinheiro que me possibilite investir nesses cinco tipos de investimentos, em parcelas iguais. O que que eu faço? Na verdade, quando eu vou fazer o meu aporte mensal, tu não precisa, na hora de fazer o aporte mensal, aportar em todos os tipos de investimentos juntos, né? A ideia é que tu faça o quê? Que tu aporte mais dinheiro, ou talvez só aporte, naqueles investimentos que se desvalorizaram no último mês, desde o último aporte que tu fez. Ou que ficaram para trás, que se valorizaram menos. Assim tu vai estar sempre comprando, sempre investindo onde está mais barato. Então tu não precisa dividir o teu investimento em parcelas iguais em todos os tipos de investimentos que fazem parte do método, tá? O foco realmente, a ideia, é que tu concentre teu investimento naqueles investimentos que caíram ou que mais caíram nos últimos tempos, ou seja, desde o teu último aporte, tá? E ao invés de tu dividir igualmente entre todos, de forma que tu sempre esteja comprando aquilo que está mais barato, de forma recorrente. Tu está sempre comprando o que está barato, nos rebalanceamentos tu vende o que está mais caro, vende o que subiu, compra o que caiu. E essa lógica vai fazer tu conseguir aproveitar as Black Fridays que a todo momento tem na bolsa, que a todo momento. Porque às vezes é um investimento que está caindo, às vezes é outro, sempre está variando, mas absolutamente sempre tem investimento subindo, sempre tem investimento caindo. Por isso que a gente consegue estar sempre em alta. Os dividendos dos fundos imobiliários também diminuem o meu valor da cota do fundo? Porque seria um aluguel. Seguinte, os fundos imobiliários, a maioria deles, eles recebem o aluguel e pagam o aluguel, eles não guardam aluguel. As empresas não, elas têm um lucro, e aí depois de alguns meses elas distribuem, então aquele dinheiro sai do caixa da empresa. Os fundos imobiliários, eles têm o dever de distribuir pelo menos 95% de todo o aluguel que eles recebem por meio do aluguel dos imóveis daquele fundo imobiliário, tá? Então a dinâmica é um pouco diferente, porque a maioria deles não faz o seguinte, não vai lá e espera fechar 6 meses para distribuir o rendimento, a maioria faz isso mensalmente. Então, o fluxo, o processo, ele é diferente nesse caso, tá?
Estou iniciando agora. Queria dicas de ações com maior rotatividade. Olha só, o que acontece? Se tu está iniciando, esse é o melhor momento para a gente tirar essa dúvida e conseguir diferenciar duas coisas, tá? Não existem ações com maior rotatividade quando tu está investindo. Se tu está especulando, ok, tu pode fazer day trade, tu pode comprar e vender ações, tentando ter ganhos curtos, ganhos rápidos, mas aí tu vai estar especulando. Quando tu especula, tu trabalha para gerar dinheiro, na tentativa de gerar dinheiro. Embora menos de 2% das pessoas consigam ganhar mais que um salário mínimo por mês fazendo isso, tá? Ou então tu pode fazer isso, não tem problema nenhum, querer ter rotatividade nas ações. Ou tu pode investir. O que que significa investir? Quando tu investe, tu não enxerga o dinheiro investido lá, tu não enxerga uma ação como um pontinho que pisca num gráfico, que ele vai te apontar para onde vai, que vai dar um desenho, que ele vai dar uma pirueta e aponta que vai subir, vai dar um duplo carpado, aponta que vai cair. Não, tu não acredita nisso. Tu acredita que realmente uma ação é uma parte de uma empresa, como realmente é. E aí tu investe com um olhar de um empreendedor, indiretamente. Como assim com um olhar de um empreendedor, indiretamente? Investir em ações é uma possibilidade que tu tem de conseguir empreender de forma indireta, sem precisar trabalhar por isso, certo? Então, o que que acontece? O que que muda numa empresa a cada 3 meses? Nada, nada. A cada 3 meses ela divulga o resultado financeiro que ela teve nos últimos 3 meses. Quanto ela teve de lucro, quanto ela teve de prejuízo, se teve lucro, se teve prejuízo, como é que foi, como que tá o endividamento, a cada 3 meses. Só que ela muda o que ela está fazendo num intervalo menor que 3 meses? Não, dificilmente alguma empresa muda. Dificilmente alguma empresa muda o que ela está fazendo num intervalo menor que 1 ano. Geralmente demora mais tempo para isso, tá? E aí o que que acontece? Se eu estou querendo ter uma maior rotatividade nas ações, necessariamente eu estou especulando, eu não estou investindo. Porque, logicamente, o preço vai estar toda hora mudando, todo dia, a todo instante. Por quê? O que, que define o preço de uma ação? São os próprios investidores. Existe uma lei no mercado financeiro, na economia como um todo, que se chama lei da oferta e demanda. Então, quanto mais gente está querendo comprar alguma coisa, mais aquilo sobe de preço. Quanto mais gente está querendo vender alguma coisa, mais aquilo cai de preço. Com as ações é assim. Por que que o preço das ações muda a todo momento? Porque em alguns momentos tem mais gente querendo comprar, em outros momentos tem mais gente querendo vender. Quando muita gente quer comprar, o preço da ação sobe. Por quê? Imagina a negociação de um apartamento, ó. Tem um só apartamento, uma cobertura à venda em um prédio e tem 10 pessoas querendo comprar, um monte de gente querendo comprar. Poxa, para essas pessoas que conseguirem comprar, cada vez o dono vai aumentar mais o preço dessa cobertura. Agora, se é o contrário, se tem 10 apartamentos iguais no mesmo edifício, que tem a mesma vista, que é no mesmo andar, e tem só uma pessoa querendo comprar, o preço disso vai cair. Então, o que que define o preço de um investimento qualquer, de um bem qualquer? É a quantidade de gente que quer comprar relacionada à quantidade de gente que quer vender. Como que os investidores definem, a maioria deles? Como que eles definem que ação eles querem comprar, que ação querem vender? Com base em expectativas, o que eles acham que vai acontecer. Ficam tentando pegar a bola de cristal, imaginar e tentar adivinhar o futuro. E aí eles começam, uma hora começam a comprar, o preço das ações sobe. Uma hora vai ter um monte de gente querendo vender, os preços das ações começam a cair. E aí fica esse zigue-zague, sendo que somente a cada 3 meses uma empresa divulga o que realmente importa, o resultado que ela efetivamente teve. Quanto ela teve de lucro, de prejuízo. Por isso que não faz sentido eu ficar tendo rotatividade nas minhas ações. Só para te dar uma ideia, eu reanaliso minhas ações anualmente. Anualmente, eu não fico reanalisando nem trimestralmente. Eu reanaliso anualmente. Por quê? Porque eu sei que o resultado de um trimestre de uma empresa pode me dizer que, poxa, ela teve um lucro maior, teve um prejuízo maior, mas o resultado é um trimestre. Se ela teve um lucro maior, pode ter sido algo pontual que não vai se repetir. Se ela teve um prejuízo naquele trimestre, pode ser uma estratégia que deu errado e ela não vai fazer mais. Porque ela já viu, já sentiu o impacto daquilo que foi negativo e não vai fazer mais. Ela vai interromper. Então, o acontecimento em um trimestre não me diz nada. Quem dirá em alguns dias? Quem dirá em algumas poucas semanas? Então, eu reanaliso minhas ações anualmente. Por quê? Porque eu estou com a lógica do investimento. Nada de errado com quem quer especular. Eu só não vou conseguir te ajudar nisso porque não é o que eu acredito e o que eu não acredito eu não faço, tá? E os números mostram.
Menos de 2% das pessoas conseguem tirar um salário mínimo fazendo isso. E aí o que acontece? Se eu estou investindo, eu estou colocando meu dinheiro para trabalhar por mim, para se multiplicar no longo prazo. O que é longo prazo? Vai investir na bolsa, investe com foco de pelo menos 5 anos. Vai demorar tudo isso para ter ganho? Não, muito provavelmente não, mas vai com esse foco. Porque no curto prazo, menos de 5 anos, ninguém sabe o que vai acontecer com um investimento ou outro, tá? Se tu quer fazer o teu dinheiro trabalhar no teu lugar, multiplicar o teu dinheiro por ti, teu foco é investimento. Se tu quer gerar, tentar gerar, por mais que 2% das pessoas consigam, tentar gerar alguma fonte de renda por meio do mercado financeiro, aí entra pro caminho da especulação, da rotatividade, de tentar ter ganhos rápidos, e aí tá tudo certo. Só saiba que a estatística, a probabilidade joga muito contra ti, não tá a teu favor, certo? E encara isso como, se tu for fazer, encara isso como uma profissão. Não é uma brincadeira, não é assim 30 minutos por dia que tu vai conseguir ter resultado, tanto que os estudos apontam que mesmo pessoas que continuam tentando especular após 1 ano de aprendizado, os resultados não melhoram. Melhoram marginalmente, para não dizer que não melhoram, tá? Então, encara isso como uma profissão, embora eu preferiria fazer qualquer outra coisa ao invés de fazer isso para conseguir ganhar dinheiro, porque isso não está no teu controle para onde vão as ações no curto prazo. Qualquer outro tipo de trabalho, de profissão que tu for ter, são ações que estão no teu controle. Poxa, quero ganhar mais, trabalha mais. Quero ganhar mais, gera mais resultado. Quero ganhar mais, faz um outro tipo de renda. Mas para onde os investimentos vão no curto prazo, não tem como saber. Então essa rotatividade vai estar contando mais com a sorte do que com o fruto de algo que está efetivamente no teu controle, tá bom? Ações do Itaú, quando você acha que as ações vão voltar a subir? Deixa eu te contar um segredo, ó, não conta pra ninguém. Eu não tenho nem ideia. E eu não quero nem ter ideia. Não quero nem ter ideia de quando as ações vão subir. Por quê? Porque a realidade, ela não tá nem aí pra minha opinião. Eu posso nutrir uma expectativa sobre o futuro, mas, o que que acontece? Eu tenho uma expectativa sobre o futuro. Só que a realidade não está nem aí para a minha opinião. O que que isso significa? Que a realidade vai acontecer da forma que tem que acontecer, que a gente não tem como prever. Absolutamente não tem como prever. Se eu ficar pensando quando que as ações vão voltar a subir, quando que vão começar a cair, o que que eu estou fazendo? Estou fazendo algo que é impossível, estou tentando prever o futuro. Ao invés de eu querer fazer algo que eu sei que é impossível, o que que eu faço? Eu me exponho de forma que eu consiga ter resultado positivo, independente se as ações estão subindo ou estão caindo. Ponto. Simplesmente isso. É isso que eu faço. Eu me posiciono. Como eu não sei e não tenho como prever o futuro, eu me posiciono de forma a lucrar, independentemente do que vai acontecer com as ações. Ou seja, eu não invisto somente em ações. Eu invisto também em outros investimentos que se valorizam quando as ações caem, quando as ações vão mal. Tá? Não tem como prever o futuro. Não adianta buscar essa questão, essa resposta, para onde vai a ação tal, para onde vão as ações, a gente nunca sabe. Só que a maioria das pessoas não tem a humildade suficiente de dizer abertamente, não sei para onde vão os investimentos, porque a verdade é que ninguém sabe, mas muita gente, por N motivos, quer até dizer que tem algum modelo de previsão do futuro que vai dar certo. Poxa, imagina só se a gente conseguisse prever o futuro. Se alguém conseguir, me avisa, mas por enquanto ninguém conseguiu. Então, se tu foca naquilo que tu não tem controle, tu não vai ter resultado. Se tu foca somente naquilo que tu tem controle, tu vai conseguir te armar e te preparar para tudo que for acontecer daqui para frente, tudo que puder vir acontecer daqui para frente. Se as ações caírem, tô tranquilo. Se as ações subirem, tô tranquilo. Meu resultado vem igual no longo prazo. Vem igual. Agora, se eu quiser achar a resposta, quando que a ação tal vai começar a subir, naturalmente eu vou querer concentrar, vou querer investir tudo naquela ação, vou querer investir somente em ações, e aí a realidade vem, aparece uma pandemia, aparece uma crise inesperada, como todas as últimas crises foram inesperadas, ninguém sabia que ia vir uma crise, quando que ia chegar, e derruba em um intervalo aí de 1 mês, 2 meses, 3 meses, 4 meses, as ações 50%, dependendo das ações, 60%, 70% e por aí vai. Então, a gente tenta tornar o mundo
um lugar menos incerto, menos complexo. Quando, na verdade, o mais lógico, na minha visão, é aceitar que o mundo é incerto mesmo. Aceitar que o mundo é complexo mesmo e que eu não tenho que tentar fazer a complexidade inteira do mundo diminuir, porque não vai diminuir. O futuro está no futuro, não está no presente. O que que eu faço? O que eu tenho controle? Eu me exponho de forma a lucrar em qualquer cenário. Simplesmente isso é o que eu posso fazer. Eu fiz aporte em empresas que passam nos critérios e ainda passam, mas caíram muito em 2 meses. Continua comprando assim mesmo? Sem dúvidas, sem dúvidas. Se eu estou olhando para boas ações, para boas empresas que estão com preço cada vez mais baixo, por que que eu não vou comprar? Eu vou comprar é mais. Se elas continuam boas empresas, eu vou comprar é mais. Poxa, se eu olho, eu vou lá e olho. Aqui tem um controle do ar-condicionado. Eu vou lá numa loja e eu quero encontrar um ar-condicionado. O ar-condicionado estava R$ 2.000. Daqui a pouco, aí eu falei e comprei um ar-condicionado. Só que eu precisava de dois. Eu precisava de um pro meu escritório e eu precisava de um para a sala. E eu não comprei da sala. E era da mesma capacidade. Eu pensei, ah, vou comprar depois. E aí eu fui lá, passei de novo na loja, estava 1.500. Eu, opa, vou ficar brabo ou vou comprar mais? Aquilo tem a mesma qualidade, tem o mesmo valor. É o mesmo ar-condicionado, é a mesma empresa. Agora está mais barata. Eu vou é ficar feliz com isso, não triste. Certo, gente? Se tu realmente curtiu esse vídeo, se esse conteúdo te ajudou, se tu aprendeu coisas novas aqui, faz o seguinte. Aqui embaixo tem algum botão de like, curtir, gostei, um coraçãozinho. Clica nele, porque assim as redes sociais compartilham esse vídeo com mais pessoas que não assistiriam, não teriam acesso, se tu não estivesse tomando essa ação agora, tá? Além disso, aproveita e já me segue no Instagram, @marinovinicius. Meu Instagram é @marinovinicius, tudo junto. Porque toda quarta, às 19h27, rola essa consultoria gratuita. E aí tu pode entrar ao vivo ali comigo, tá na live, manda tuas dúvidas nos comentários e aí eu vou responder a maior quantidade de dúvidas no tempo que eu tenho, tá bom? E se tu quiser ir ainda mais profundo e receber sacadas exclusivas, de forma praticamente diária, conteúdo que não vai para nenhuma outra rede social, de forma que tu consiga realmente aprender a como fazer migrar parte do teu dinheiro para a Bolsa de Valores, fazer ele se multiplicar a uma velocidade maior, investindo com segurança, tranquilidade, lucrando com a Bolsa em qualquer direção, entra no meu grupo no Telegram que se chama Galera Sempre em Alta. Tá? Lá no Telegram não preciso de câmera, microfone, iluminação, nada disso. Com isso eu consigo produzir mais conteúdo. E sacadas que não vão para as outras redes sociais, tá? Para entrar é muito simples, totalmente gratuito. Tá me assistindo pelo YouTube, o link está aqui embaixo na descrição. Tá me assistindo pelo Facebook, o link vai estar nos comentários. Se tu tá me assistindo pelo Instagram, o link vai estar no meu perfil no Instagram. Clica no link que tá lá, clica em Telegram, entrar no grupo gratuitamente e pronto, tu vai estar dentro da galera sempre em alta, tá bom? É isso aí, a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço e até mais.